Alô? Alô? Beleza. Bom, Rogério, tudo bem? Uma boa tarde. Prazer de novo falar com o amigo, né? Rogério, bom, chegou a reta final aí, né? Brasil eliminado pela patrocinência, né? Tá fora da Série D. Eu queria que o amigo fizesse uma avaliação, desde a tua chegada, né? Lá em novembro, onde teve a conversa com a executiva, né? Aceitou o desafio, né? Depois a passagem pelo gauchão que foi uma passagem boa, Copa do Brasil e depois a Série D. Eu queria que fizesse uma, uma avaliação, um balanço como um todo aí dessa tua última passagem. Agora? Tá. Eu vou eu vou ver se eu consigo te responder, eu vou começar dando outro enfoque em seguida, eu acho que eu acho que vai dar para responder. Primeiro, é, boa tarde a todos, obrigado pela presença, ao, ao nosso torcedor. É, dizer que, que o meu contrato, a primeira coisa é dizer que o meu contrato encerrou, não é isso? É, eu cumpri do, do primeiro dia ao último. É, encerrava na última participação do clube na Série D, na última partida. Né? Então, antes de, de começar a responder, fazer uma análise, é, agradecer ao, ao torcedor, é, agradecer eu não vou falar em nomes, porque senão você esquece de alguém mas agradecer a toda a comissão técnica, é, funcionários, os atletas a todas as, as pessoas que é, ajudaram de, de uma forma ou outra, né? que torceram e que ajudaram, a nossa assessoria de imprensa, a vocês, acho que nós tivemos uma convivência aí muito, muito tranquila, profissional, mas muito... É, Puxa, muito respeitosa, né? Então, agradecer a todo mundo, é, eu acho que nós atingimos, aí tentando responder um pouco a tua pergunta, eu acho que nós atingimos os, os principais objetivos. A gente sempre tem que lembrar como foi a, o ano, final do ano passado, para a formação de grupo, não tinha ninguém, os riscos do, do clube que vinha com dificuldade financeira e com resultados ruins dentro do campo. Eu acho que nós fizemos um campeonato gaúcho tranquilo, já no próprio campeonato gaúcho se se, se fez o calendário para 2024, isso deu uma tranquilidade maior ainda. Eu mesmo cansei de dizer essa frase, né, que eu ia começar um trabalho, talvez eu não terminasse, é, porque eu achei que seria muito difícil o acesso mesmo, que a gente tentou, é, mas dá essa tranquilidade para o clube se projetar é, para 2024. Então o campeonato foi tranquilo, a Copa do Brasil acho que foi muito legal porque é, eu acho que resgatou de novo o clube nacionalmente, né? pegar aquele que foi transmitido, aqueles jogos contra a Ponte Preta, é, os dois jogos contra o Atlético, ou seja, de novo o Brasil apareceu já que os dois anos anteriores as, as notícias não eram muito boas. De novo, o Brasil, o clube, a torcida, a marca Chavante, a marca Brasil, de novo apareceu nacionalmente, porque foi uma vitória contra uma equipe paulista, dois confrontos contra a equipe do Atlético, né, um dos representantes brasileiros na, é, na Libertadores, e... Copa do Brasil, enfim, na... que a gente se enfrentou. Mas é, eu acho que isso resgatou bastante, assim, foi muito legal de novo isso. Esse, de novo a marca do, do Brasil aparecendo positivamente. Né? De novo o torcedor do Brasil sendo falado no país inteiro por lotar estádio, por os clubes vêm aqui e poxa, como é, como é difícil jogar lá, mas como também é bom né, ter o privilégio de jogar no Bento Freitas. A Série D, ela, ela, eu acho que ela foi boa, no sentido que o Brasil, a gente tem que entender que nas duas últimas competições nacionais do Brasil, ele praticamente se estacionou na zona do rebaixamento na Série B e na Série C e não saiu. Né? Nessa vez, não, nessa vez o, o Brasil competiu. Ele, ele ele buscou a classificação, ele, ele terminou entre os primeiros, ele foi para o mata-mata é, para passar de fase, para tentar subir de divisão, ele competiu. O Brasil voltou a competir. O Brasil voltou a participar de uma competição nacional. Já tinha sido isso na Copa do Brasil, mas, de novo, sendo competitivo. E né? é, eu acho que isso foi bom. Então, é só ver os últimos jogos no Bento Freitas: quanto é, o Caxias tinha um número X de torcedor, quanto o Novo Hamburgo aumentou, é, contra o Concorde aumentou, quanto o patrocinista. Ou seja, nós resgatamos a, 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 aquela questão de competir. né? Eu acredito que na maior parte do, do ano, na maior parte da temporada, a no, de, principalmente quando a gente tinha todos os atletas à disposição, a gente tinha um grupo muito pequeno durante toda a temporada. Mas toda vez que a gente tinha o, o grupo próximo do completo, a gente fez boas partidas, a gente jogou um bom futebol dentro do que é um bom futebol da quarta divisão. Mas a gente jogou um bom futebol em, em muitas partidas. E em 100% delas, em 100 delas é, os jogadores demonstraram garra, dedicação, aquela... aquela de vestir a camisa e, e dar o seu máximo. Essa foi em todas. Eventualmente, uma outra partida, por uma questão disso, daquilo, a gente pode não ter ido bem é, na parte técnica. Né, mas 100% das partidas o, o torcedor viu é, aquilo que ele gosta, uma entrega total. Né. Então, assim, fazendo um resumo do resumo do resumo, eu acho que foi, foi bom. Dentro da... da lógico que na, na, na competição na série D, nós começamos a ter alguns problemas, que eu não vou ficar falando aqui porque já, já é de domínio público. Não é isso? É, então, assim, foi... foi... Legal. Esses resultados garantiram é, é, dinheiro para o clube, né? é porque a Copa do Brasil gerou bastante dinheiro. A série D, embora há pouco ainda falta duas parcelas, tem uma parcela ainda de. Né? E, a, e a parcela de ter passado da fase. Espero que assim que eles conseguirem esse dinheiro seja distribuído os atletas que estão saindo ainda com alguma dificuldade. Né? A Copa do Brasil, o jogador gerou recurso. E agora na série D também gerou recurso. Está para entrar. O que, que acontece? O lado financeiro. Eu não vou. não sou eu que vou jogar se foi bem administrada a parte financeira ou não. Eu só sei que eu vou sair contente daqui, porque eu sempre escutei Copa do Brasil. É, a própria Série D agora, oh, Rogério, tem uma cota de 100%, vem descontado 95%, aí vai lá para o condomínio. Não sei o que vai sobrar, isso vai sobrar. Mas a parte boa, mesmo da Copa do Brasil, é que 50% vai para o condomínio, ou, ou seja, 50% vai para pagar a dívida do clube. Pô, que coisa boa, cara. Esses atletas, é a mesma coisa que vocês, ah, tá no início do ano com uma dívida lá de. 30 mil e chegar no final do ano, como a dívida, tu continua com dívida, mas caiu para 10. Ou seja, eu também me orgulho desses atletas de terem gerado recursos para o clube que fizeram o clube pagar outros profissionais, outros jogadores, outras comissões técnicas que, que, já, que, que já passaram pelo clube. Então, assim, quando. Eu não ficava... Brabo, né? Poxa, 50% vai para o condomínio. Sim, mas 50% de, da Copa do Brasil e agora da Série D vai fazer com que o Brasil é, fique menos endividado. Porque a gente tem certeza para onde foi esse dinheiro? Foi para pagar é, situações do Brasil anteriores. Ou seja, esse grupo de atletas, pela sua competência, além de gerar dinheiro para pagar o salário, ele, ele gerou recurso para o clube ficar um pouquinho melhor financeiramente, um pouquinho mais saudável financeiramente. Por isso que eu, eu, eu fico muito orgulhoso do que os atletas fizeram, porque eles ajudaram a pagar a dívida, né? E ainda tem dinheiro para entrar pela competência que eles se classificaram na primeira fase, né? Ainda, tem, ainda esses jogadores que estão saindo, eles ainda estão gerando recurso para o clube. Então eu fico contente, pô, eu ajudei, junto com os atletas lá, a, a a gerar dinheiro para o clube, mesmo que esse dinheiro não tenha vindo diretamente para quem trabalhou esse ano, mas serviu para ajudar o Brasil, cara. Pô, Serviu para ajudar o, o Brasil a melhorar. É, a diminuir a sua dívida. Isso, isso para mim, isso me deixa contente também. Aliás, de falar em parte financeira, eu queria fazer uma, uma prestação de contas, assim, né? Eu, eu vou falar algumas coisas, porque depois que eu estiver longe, é, alguém pode dizer, pá, mas o Rogério já se pedia para pro, pro, é, ir um dia antes. O Rogério teve premiações tal, aquela coisa toda então é uma coisa que eu gostaria de, de esclarecer é, realmente às vezes o clube bancava e um dia antes é, essa última vez até foi a onda chavante, foi os torcedores que, que bancaram, mas eu vou dar um exemplo para vocês entenderem o que, que é ir um dia antes ou dois dias antes o que, que é, para entender eu vou usar o exemplo do Jogo contra o Atlético. Daqui tá o Luiz Fernando, qualquer coisa, tu me corrige, tá? O jogo é quarta-feira, tá? Então, para o torcedor entender o que que a CBF paga? Ela paga duas diárias. Tá? Então nós vamos jogar na, na quarta-feira de noite. Ela paga de terça para quarta, uma diária. E de quarta para quinta, que como o jogo é de noite, termina quase 11 meia-noite lá, nós temos que ficar em Belo Horizonte e voltar no dia seguinte. Então a CBF paga esses dois. O clube ele banca a passagem de segunda para terça, que a gente foi um pouquinho antes, de segunda para terça. Então, de terça para quarta CBF, de quarta para quinta CBF. Só que, tu imagina, se assim, não tem como nós sair na, na terça-feira, porque senão não vai nem dar para treinar lá em, em Belo Horizonte na véspera. Então, a gente sai na segunda. Então, o clube ele assume uma diária. Como. Eu também é, recebo, às vezes, não só eu, os atletas, às vezes, por, por objetivos atingidos. Eu recebi a premiação da, do jogo contra. do Concord, do Não, Concorde, não, da. Cordino. E, normalmente, eu uso esse, esse, essa premiação para redistribuir. Para ajudar o clube. Então, eu, dando esse exemplo da, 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 do Atlético, que o clube pagou de segunda para terça, pela importância do, do jogo, eu usei o recurso da, da premiação que eu tinha é, para pagar... Eu paguei uma diária para o clube. Nós somos de domingo para segunda. E agora eu vou explicar porquê. Ah, eu eu não, não, vai, não vou ser preciso nos, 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 nos horários, mas vamos supor que a nossa viagem, que o clube garante uma diária a mais, seja na segunda às 15 horas, lá em Porto Alegre. Isso quem determina não somos nós. Por que, que não sai de Pelotas? Aí é, existe Gol, existe Azul. Então. É, quem determina é a CBF. Ó, nós queremos ir segunda. Então o voo de vocês é, é segunda às 15, 15 horas. Pra, nós temos que se apresentar no aeroporto para viajar às 15 horas, à uma da tarde. Para nós estarmos à uma da tarde saindo de Pelotas, que horas nós temos que sair? Calculem aí rápido aí. Nós temos que ter aí, pode acontecer algum problema, às 3, quatro horas. Que horas nós temos que sair para chegar à uma da tarde em Pelotas? Me ajudem. Um pouco menos. Mas, ou seja, é impossível você treinar aqui. Porque nós temos que treinar às 8 da manhã, é, o jogador tem que acordar às 7, mas a gente vai chegar lá em Minas, em Belo Horizonte. Então o que, que acontece? Quando se marca é, às 15 horas, puxa, nós vamos perder o treino de segunda-feira. Não tem como treinar de manhã aqui, a não ser que seja muito cedo. E o clube já pagou a de segunda para terça. Aí eu disse: não, eu vou ajudar, porque é um jogo importante. Eu, eu ajudo para a gente ficar de domingo para segunda em Porto Alegre. Sabe por quê? Para segunda de manhã, o jogador acordar, tomar café, treinar segunda de manhã em Porto Alegre. Almoçar ao meio dia, uma hora tá, tá no aeroporto. Por quê? Porque se a gente, para o meu jogador descansar, porque se a gente for lá e levar 3, 4 a 0, não tem renda aqui. Seu jogador, meu jogador não se preparar para esse jogo. E gente, e nós fizemos isso contra o Fortaleza, contra o Brasiliense. E nós tivemos dois acessos nacionais. Nós fizemos isso. Tem hora que tu tem que, tu tem que investir um pouquinho, porque nós investimos. Eu mesmo, o clube investiu, eu ajudei o clube também. E a renda daqui deu 300 mil, 300 mil, porque lá foi dois a um. Como é é bom explicar, porque às vezes, às vezes vocês escutam, o próprio torcedor, mas por que isso, por que aquilo? Você consegue entender? Faz um investimento, como a gente fez enquanto o Brasilense, quanto o Fortaleza, e você sobe de divisão. Faz um investimento que tu traz um jogo para o Bento Freitas valendo. Se a gente leva 3, 4 a 0, ia vir menos gente, concorda? Então a gente faz um investimento, investe lá 2, 3 mil, e depois recupera 300 então eu vou lá e ajudei o clube ajudei o clube e fiz isso mais acho que mais uma vez e, e todo mundo sabe pessoal torcedor sabe que fez uma campanha como custa caro é, uma diária mas eu fiz isso espontaneamente não tem problema nenhum eu já tinha, nós já tínhamos a diária do do, do clube então é, eu quero explicar isso, porque quando a gente faz as coisas, é pensando no melhor, é pensando chegando lá e competir com os caras que tem orçamento de 20 milhões. Pensando na imagem do clube, como é importante. Se eu, nós pudéssemos, nós saíamos uma semana antes. É, é por isso que as coisas funcionam quando a gente está aqui. Então, acho que umas duas diárias. Foi mais ou menos isso, né? Em algum momento eu ajudei o clube. E o clube. E o clube ainda pagava uma diária a mais, para ver como não é fácil. Agora mesmo, às vezes também, eu ajudava os jogadores, dava lá uma premiação para eles. Usando a minha premiação, eu, eu, eu repassava para eles. Principalmente agora que eles estavam estava com, com alguma dificuldade e tal. Tu vai ali, passou, sei lá, com, é, se classificou quanto Concorde. Tu vai lá e... dá. 100 pilas, 150 pilas. Pô, mas isso é pouco, você não vai resolver nada. Sim, mas se tu pegar 150 e multiplicar por todos os jogadores, dá quase 4 mil. E eu, eu devo ter feito isso, às vezes com menos, eu devo ter feito isso, sei lá, umas 4, 5, 6 vezes esse ano. No gauchão, na Copa do Brasil, né? eu ajudei muito. Durante todo esse tempo, muitos funcionários, porque às vezes, mesmo, não estou falando que é salário, às vezes o salário está em dia e dá uma descuidada, pô, Rogério, me ajuda no gás. Às vezes, torcedores mesmo, né? Pô, Rogério, isso, tá aquilo, o torcedor lá, pô, tem um torcedor que está é, precisando de uma cirurgia, precisando de dinheiro, vem cá, vamos ajudar. Agora mesmo, há pouco tempo, tinha jogador aí em função que atrasou um pouquinho o salário. Estava é, batendo segundo o aluguel. Né? A pessoa lá sendo pressionado olha, tá vencendo segundo aluguel. Aí vai lá o Rogério dá uma ajuda, um aluguel, mais condomínio, já dá uns dois mil e pouco. Então, o treinador, ele pega o. A premiação dele e redistribui para jogador, para funcionário, obviamente não para todos, para um torcedor, né? para a diária do clube. Então, é quando alguém falar, pô o Rogério um dia antes ou pedir o clube é porque você tem você você investe e você, né? Agora mesmo a onda Chavante fez uma, o torcedor fez uma campanha tal e a gente foi um dia antes e não deu. Mas se a gente não fosse um dia antes nós ia ficar assim, puxa e se a gente fosse um dia antes, como foi nos acessos, como foi quanto o Atlético. Obviamente que não. Isso não vai resolver todos os problemas do futebol. Não é só aí um dia antes. não. Nós iremos sempre dez dias antes. Entendeu? Mas é bom esclarecer para o torcedor, porque amanhã ou depois ele escuta: ah, não, mas gastavam nisso. Ah, não, mas não. Não sei o quê. Não, mas é sempre nós tivemos retorno. Ah, mas o, o, o pessoal tem premiação. Eu ainda não recebi a premiação da ponte. Provavelmente se eu recebesse a premiação da ponte, eu ia também redistribuir essa premiação, principalmente com a comissão técnica, porque a comissão técnica veio é, com valores abaixo do mercado pela competência deles. O clube não tinha condições de pagar o que o Gustavo merecia, o que o João merecia, tal. Pelo valor de mercado. O Gustavo agora, o Papa, o torcedor tem que saber, infelizmente com com a perda do Toninho, nós não trouxemos nenhum, ele ficou treinando os goleiros. Mas quando saiu o Rafael, que era o nosso analista, o, o Gustavo ficou, assumiu como é, acumulou analista de desempenho. Depois ele acumulou treinador de goleiro. E quando, e está aqui o, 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 o Lucian de quando a gente chegava no hotel para redistruir os quartos, ele ia te ajudar, não ia. E o João, a mesma coisa. E o tatu a mesma coisa. É bom o torcedor saber, né? É bom o torcedor saber disso, né? Ele, o Gustavo acumulou três, quatro funções, mas não aumentou o salário dele. Não aumentou o salário dele. Então, assim, eu agora vou passar a palavra para vocês. Eu queria. Porque, na verdade, nós estamos fazendo um fechamento. Eu estou prestando contas aqui para o torcedor. Acho que todo mundo deveria prestar conta. E os dirigentes, todo mundo deveria prestar contas para o torcedor entender como funciona o futebol, como é, sabe, como é difícil o jogador se impor, Rogério, estamos com problema, minha esposa está grávida, nem sempre a gente consegue o exame por aqui, por ali, às vezes os exames são caros, né? Pô, Rogério, eu, eu, eu vim para cá, é, a gente não consegue pagar um aluguel uma vez, a gente às vezes pro pro, pro, pro para o dono ceder o apartamento, a gente tem que colocar três aluguel na frente. Eu investi. tá entendendo? Então, eu fico muito orgulhoso dos jogadores. Espero, amanhã tem reunião do Conselho, né? Está para entrar dinheiro ainda, da, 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 essas duas parcelas da, da série D. E outra, daqui a pouco, do Barrisul, diz que eles peguem esse dinheiro e passe, repassem para esses jogadores mesmo agora eles vão para casa, né? Porque eles chegaram aqui não não, não tem nenhuma noção de não, não foi reunido jogadores, ó, oh, vocês devem receber assim, não não tem nenhuma projeção. Espero que os recursos que entrem mesmo agora sem os jogadores aqui, assim que entrem, seja redicionados para as contas dos atletas. Porque que esses atletas fizeram, cara? Eu vou dar um exemplo para encerrar, o Tony. O Tony. Ele tava ele, ele jogou o primeiro tempo aqui e, e saiu machucado no intervalo. Praticamente não tinha, não tinha nenhuma possibilidade de viajar. Eu disse para ele, cara, fica tratando, se a gente passasse, não, eu quero ir, eu quero ir, eu quero ir. Se a gente não passar, nós estamos fora. Se nós, se nós não passar, nós estamos fora. Eu quero ir, cara, mas eu vou ir, hoje. Mas Lá eu vejo. No último momento eu treino, vou ver e então. tal. E ele foi. Quando nós chegamos lá. Acho que de, de sábado para domingo, né? A gente foi treinar. E ele treinou, tentou, não deu. Já não dá. Estou com dor, não vou conseguir treinar na véspera do jogo. Ali nós estamos treinando na véspera do jogo, ali, às 11 da manhã. Eu pensei, bom, ele vai sentar ali e aguardar o final do treino. A gente foi fazer a bola parada. Sabe o que ele fez, Rogério? Eu quero ajudar. Eu vou lá para a barreira, porque a barreira não precisa se movimentar muito, eu vou ficar na barreira. Eu quero ajudar. Lesionado. Eu quero ajudar. E à noite eu fiquei sabendo que ele estava de aniversário. Ele estava machucado, ele podia ter ficado aqui com a família. Pô, o salário está atrasado, estou machucado. Não vou. Não, ele foi. Me desculpe se. se, se porra, hoje nós não viemos saber isso. Mas eu acho que é importante o pessoal saber, né? Acho que é importante o torcedor saber, né, Luiz? É importante saber que o cara foi até o último momento. Entendeu? Tentou e tipo assim eu não posso jogar, mas eu vou ficar ali parado na barreira para ajudar. Não vou ficar sentado no banco. Então assim foi esse grupo de atletas que a gente formou. Eu não queria sair do clube e não passar isso para o nosso torcedor. O, o grupo de atletas que foi formado nesse ano, sem contar que esse grupo gerou recurso para o clube. Mas enfim. É, eu sei que me estendi um pouco, mas eu tenho que fazer, eu tenho que... Já que os jogadores estão saindo e nós, infelizmente, nós não tivemos a oportunidade da direção reunir os jogadores e, e fazer um agradecimento, reunir todos, não, não houve isso, né Luiz? Infelizmente não houve, tá bem? Então eu queria fazer um, um agradecimento público aos jogadores, pelo que eles fizeram. E, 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 e gostaria de dizer que tudo que o torcedor fez por eles e... e e depois dos jogos aquilo que aconteceu depois da ponte depois do, do depois do Caxias depois do Novo Hamburgo depois do concorde aquela confraternização tal é o que motivou os atletas e agora eles vão para casa e a gente espera que o conselho e, e a diretiva assim que entrar dinheiro seja usado para esses jogadores não Rogério nós vamos guardar isso para os outros não para esses né então porque eles geraram, eles, eles apresentaram, foram competentes dentro do campo, honraram a camisa, deixaram a imagem do Brasil esse ano. Eu falei de Copa do Brasil, de Galchão, Série D, todo mundo. Né? Eu acho justo que pelo menos um reconhecimento público da parte do técnico com relação à sua comissão técnica, aos seus atletas. Bom, Rogério. É, diante de todo esse cenário que tu acabas colocando não é a primeira vez né? por vários momentos a gente conversou aqui em coletivas e você já externava né? algumas situações alguns problemas financeiros dificuldades do clube em contratar em perder local de treinamento em falta de, de, de investimento é, ninguém é maior do que o clube né não o clube está acima de, de qualquer pessoa mas o Rogério Zimmermann atingiu um status de ídolo, né? não por acaso pelas tuas conquistas, né? pelo pela tua trajetória e por situações como essas que tu explanou, né? de tirar dinheiro do bolso colocar para ajudar em logística, né? por espontânea vontade, mas por uma relação né? com o clube de carinho, de respeito, enfim essa troca que há, essa sinergia que há entre você e o Brasil, o que que te faz voltar toda vez que é chamado, você já disse, está saindo, né, já tinha dito isso anteriormente. Uh, também uma pergunta: quando tu voltas, porque o torcedor sempre fica com essa, com essa, com essa, pergunta internamente. Mas o que te faz voltar sempre, sabendo de todos os problemas, sabendo dessa dificuldade que o Brasil tem em, em manter uma, uma postura né, de, de, seja de pagamentos ou de organização, de estrutura. Porque quando você voltou, nessa, tempo, nessa última passagem, já sabia que teria esse tipo de, de dificuldade. que te faz voltar sempre e tu esperas um dia retornar no futuro com um clube diferente, para que as coisas possam ser diferentes? Não, eu não sabia que teria essa dificuldade. Que quando foram me chamar lá, eu disse assim. E eu não quero passar por essa situação. E o pessoal me garantiu que eu não passaria. É só por isso que eu voltei. Porque eu, quando eu saí daqui, eu já falei isso para vocês: o Brasil estava na Série B. O Brasil estava entre os melhores times do país. Entre os 30, 40 melhores times do país. E quando foram conversar comigo, o Brasil caiu duas divisões. O que me, um, é, o que me motivou a voltar. Não foi para jogar mais um galchão, mais uma Série D, o Copa do Brasil, que já fiz várias vezes. Claro, tem a motivação de, de voltar a trabalhar no Brasil, que é acima de tudo, de ter o contato com o torcedor. Mas eu vi a possibilidade, puxa, acho que o Brasil vai ser organizado dessa vez, pelo que me falaram. É por isso que eu voltei. Eu saí quando o time estava na Série B do brasileiro, porque eu já não concordava com algumas coisas. Esse caminho que vocês estão fazendo aqui vai ter um problema lá na frente. Mas às vezes, eu já disse isso, às vezes as pessoas não entendem a mensagem. Precisa acontecer. Então, quando me chamaram, só oh, Rogério vai, eu disse, oh, gente, o Brasil ele precisa estar super organizado, tal, aquela coisa toda. É, só prometo que vocês podem pagar. Então eu perguntei, vai ter salário em dia, vai, tá, tudo. Prometeram tudo. E Eu vim. Eu não queria passar por isso que eu passei de novo aqui. Eu só vim porque eu me passaram uma ideia que o clube estava se organizando, que o clube isso, que o clube aquilo. Né? É... E que eu disse: puxa vida, que bom. Porque esse clube é um potencial gigantesco, cara. Meu Deus do céu. A força desse clube é gigantesca. E Então, se realmente vai ter essa organização. É... Eu vou lá ajudar, não, não pela divisão que o Brasil está disputando, mas, puxa vida, eu sei que se, se esse clube... Tu, tu imagina assim, se esses atletas fizeram isso, porque eles perceberam a força da camisa, eles perceberam a força que vem da arquibancada. O jogador, nós trouxemos jogadores, tipo assim, é, o que eles mais queriam é que, que, que terminasse de, de fazer o pagamento aqui, que todo mundo gostaria de permanecer no clube. Então... É a comida, é o aluguel, é o local de treino, é o salário em dia, tipo assim, quando derem condições para esse clube, esse clube atropela todo mundo. É tão fácil de entender isso, né? Por isso que eu voltei. É, mas com o passar do tempo, as coisas não foram funcionando muito, tal, né? E aí, eu não quero, é a história você já conhece, tudo que aconteceu. Afastamento, renúncia de presidente, essas coisas que. Né? Então, é isso, o que me fez voltar. Bob, eu não vou ficar a dizer o que você já sabe, de gostar de trabalhar no Brasil, de gostar da torcida, de ser um clube é, grande para trabalhar, um grupo com repercussão. O, o teu trabalho tem repercussão, né? mas o, o principal, se... poxa, houve uma mudança lá, talvez, né? mas não na prática não, não aconteceu na prática eu estou vivendo os mesmos problemas eu, e que o eu, que, eu, que eu lamento né por isso o meu afastamento é não sim é, qualquer eu, eu óbvio quem é que não gosta de, de trabalhar no Brasil o Brasil ele só precisa se organizar né? e enfim que, o próximo, que a próxima comissão técnica tenha Tenha sucesso, né? que, que tenha mais sorte tá? de pegar um clube mais organizado. Rogério, em novembro do ano passado, quando tu acertou o teu retorno, antes do acerto tu conversou com dirigentes, com alguns supostos executivos do Brasil, para é, retornar a um clube diferente, como tu bem falou agora. Te prometer um clube diferente e o teu, o teu dez meses de Brasil te mostrou que o clube é o mesmo tu te sente enganado por esses dirigentes e por estes executivos do clube que te prometeram algo que não cumpriram e será que tu veio para ser um escudo de alguns não me arrepender de ter de ter voltado não é, lamentar a situação que a gente está passando porque eu agora estava conversando com alguns atletas. poxa, olha o que eles fizeram, né? E é tão pouco, é que falta tão pouco. Vai lá, paga, né? Porque esses jogadores vão, vão, vão que vão. Se a gente trabalha assim, eu até intenso A gente trabalha de janeiro até dezembro, que nem era a Copa era série B. Puxa, trabalhou 12 meses. Tem 13 terceiro. Bah, deu uma atrasada aqui, mas foi até julho. Se o clube não cons... E os atrasos começaram antes. Se o, não... Se o pessoal começar a atrasar em abril... Né? Então, assim, eu não, eu não lamento de ter voltado, tá? Não lamento de ter voltado. É... Por quê? Porque, de novo, eu tive a experiência de, de trabalhar com... de formar um grupo de atletas que... que, que... Pô, me dá muito orgulho. Eu me sinto muito bem. Quando a gente dava o treino É, é, é a terapia ali. Eu tive a oportunidade de conviver de novo com o torcedor, de ver a força do torcedor. Como é que eu vou dizer que eu estou arrependido? Nisso eu não estou arrependido. Pô, é, eu, eu, eu não sei até porquê. É até uma coisa que eu vou ter que. Me parece que o torcedor, talvez por tudo que o Brasil passou, parece que o, o torcedor ele me deu um carinho maior do que já dava muito carinho antes, maior ainda dessa, nessa passagem agora. Impressionante, impressionante. E ontem mesmo, caminhando, aí, encontro uma menina, ela sabe, tu vê que ela se emociona, eu tá. Daí eu dou mais uns 10 passos, um menino. Eu chego, mas vem cá, mas são... a idade. Aí depois uma senhora, depois um senhor, eu chego, cara, mas esse clube aqui é. Por que, que a pessoa vem te cumprimentar assim daquela maneira? Isso não tem preço, né? Não, não tem preço assim tipo, mas o que está que acontecendo assim que... porque a gente não subimos de divisão aconteceu uma coisa né foi só um trabalho e, e é impressionante assim é impressionante é, esse carinho que, que, que o torcedor tem esse carinho que o torcedor demonstrou para os atletas então se assim, eu não eu não eu não não me arrependo de ter vindo assim eu eu, eu o que eu fico chateado é o que o clube não aproveitou de novo essa oportunidade. O clube não pode pensar assim, agora eles saem, entra um dinheiro, a gente usa para os próximos e esse não pode pensar assim. Né? Eu mesmo. É... Porque se, se, se fizer um esforço grande ali, você consegue pagar tudo. E, e aí você zera 2023. Zerou 2023. Zera. Entendeu? É... Mas, se não der, o que, que acontece? Você vai ter mais um número de jogadores, de atletas, de comissão técnica que vai. Daqui a pouco eu vou, eu vou ter que usar a, a justiça como intermediária na minha situação, por exemplo. Está entendendo? Obviamente que se isso acontecer, vocês podem ter certeza, se, se eu mostrar que eu tenho que. Porque eu, eu fiz um acordo e também as coisas não funcionaram muito, então eu também não posso sair e daqui a cinco anos me chamarem de novo e alguém dizer, não, mas eu vou, eu vou pagar. Não, não dá, né? Então, daqui a pouco eu vou ter que. Né? Só que aí eu já, já, já garanto para o para o torcedor, daqui a quatro, cinco anos, quando daqui a pouco a justiça determinar isso ou aquilo. É, se eu estiver bem financeiramente, uma parte eu vou dar, eu vou dar para o clube. Entendeu? Porque se eu, não, se eu não pegar, daqui a pouco eles vão usar o que era para dar para mim, para outras pessoas. Né? Então, o que, que eu vou. É, eu vou ver, daqui a pouco eu chego aqui, o Brasil está uma SAF, está um monte de dinheiro. Lá em cima, eu não preciso do meu dinheiro. Mas se amanhã ou depois surgir alguma situação e, e, e eu vou dizer, ó, parte quanto? Não saberia dizer porque. Aí vai depender como é que eu voltar. Daqui a pouco eu, eu não estou bem financeiramente. Mas se eu, se eu tiver alguma coisa. Né? Aí eu, me diz o que, que precisa. Olha, Rogério, nós estamos fazendo uma campanha para os refletores. Alguma coisa minha de direito meu, se eu precisar isso, mesmo que demore algum tempo, uma hora eu vou, eu vou retribuir como eu retribuí a, a, a minha premiação, né? É, enfim, mas a gente também tem que acreditar que os, os, os dirigentes que permaneceram, né, Eles busquem a solução para essa, essa situação. Talvez eles não tenham uma solução agora, mas daqui uma semana, daqui 15 dias, até o final do mês, a gente tem uma notícia boa que pagaram todo 2023. Boa tarde, Rogério. É, pegando o gancho dessa questão da direção, né? ontem conseguimos entrevistar um dos atletas e uma das frases dele foi que no momento que mais precisou é, da direção, ela não estava lá. Então, eu queria que tu fizesse uma análise do que foi também essa relação. É, comissão atletas direção e como é que tu viu também essa questão de por exemplo né, a frase dele foi que quando mais precisou ela não estava lá como é que tu viu também toda essa situação não primeiro a gente não pode desviar eu já falei isso a gente não pode desviar a atenção o resultado de futebol é o resultado de futebol a responsabilidade é nossa tá eu, com relação a isso não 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 eu não eu não faço eu não faço Claro que, que, que às vezes o jogador não está 100% concentrado, né? mas eu, eu não queria. Na verdade, o que eu sinto é que o, o, o Brasil ele, ele, ele tem que aproveitar, porque esse foi um, um, um ano que a gente sempre manteve uh, aquilo que combinou com a direção, o dinheiro entrou, faltou oportunidade. Né? Eu quero que esses jogadores tenham boas... eles estão levando boas recordações do clube, tá? O resultado de campo é campo, isso é não, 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 não. É, eu não estou pensando no resultado de campo só. Eu estou pensando no clube, no futuro do clube, porque esse jogar, porque um determinado momento vai se fazer um novo grupo para 2024, entendeu? E esses jogadores vão servir. Vamos se ligar. Vem cá, como é que foi? Imagina o cara dizer, cara, foi muito bom. É muito bom jogar no Brasil. Né? Demorou um pouquinho aqui, mas nós recebemos. Tá tudo quitado, tá tudo certo, ok. E vamos embora. Entendeu? Vamos vão, vão para outro. Então, assim, não não, não, não quero relacionar nada. Dificulta um pouco, mas não, não não, não, quero relacionar nada. O que eu fico é, é pensando na oportunidade que o, que o clube. Está perdendo, ainda tem chance de... de, de né? Porque assim, eu estou saindo. Às vezes o torcedor pode concordar ou não concordar. Pô, Rogério, às vezes tu fala alguma coisa, expõe um pouquinho e tal. Não, isso aí é uma... É, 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 são opiniões, a gente pode, não precisa concordar comigo. Mas eu faço, eu vou sair. Mas se eu deixar algumas ideias aqui, é uma maneira de permanecer. Não é isso? É uma maneira de permanecer. Por exemplo assim, torcedor, vocês mesmos da imprensa, não adianta agora, vamos, vamos supor vai ficar lá os dirigentes, não adianta perguntar quem é o novo treinador, não adianta perguntar quem vai ser o novo gerente de futebol, não adianta perguntar para o pro dirigente, os que vão ficar, se é que vão ficar, é... quando é que começa a pré-temporada, não é importante quem vai ser o treinador, isso não é o problema do Brasil, cara. O problema do Brasil não é quem vai ser o próximo treinador. O problema do Brasil não é quem vai ser o novo gerente. Eu sei que vocês têm curiosidade. Quando vocês forem conversar com, com, com o dirigente que vai permanecer, quem vai permanecer, se vai permanecer, por favor, façam um bem para o clube. Não perguntem quem vai ser o novo treinador, quem vai ser o novo gerente. pergunte assim, e essa situação, você vai ser dirigente, o salário vai estar em dia, o que você pensa do Brasil? É isso. O, o problema do Brasil não é treinador. O problema do Brasil não é quem vai ser o próximo gerente. O problema do Brasil não é quando é que é, começa. Porque aí se começa a falar do próximo treinador, do próximo gerente, o torcedor, vocês mesmos da imprensa começam: "Bah, é bom, é bom". E começa a desviar e, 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 e o assunto vai para um lugar que não é o principal. O principal é quando vocês forem conversar com, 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 com Alguém que vai ficar ou que vai entrar, quais são os teus planos para que isso não se repita? Não perguntem quem vai ser o próximo treinador, pelo menos por enquanto. Isso, isso não tem a mínima importância. Eu sei que isso gera discussão: quem, quem vai ser o goleiro, quem vai ser o centroavante, mas não é esse o problema do Brasil, cara. O que o dirigente tem que dizer é. Eu acho que o, o, o dirigente do, do clube. E Eu, eu não estou colocando, eu acho que todo mundo faz o seu melhor, viu? Até. É... Só que assim, eu acho que as coisas têm que ser claras. Por exemplo. É, né? é... Todo mundo sabe que eu sou remunerado. Eu gosto do Brasil, mas eu venho porque eu sou profissional. Eu venho para ser remunerado. Entendeu? as coisas precisam ser ser claras eu pedi lá a, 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 todo mundo sabe por exemplo o, o, o Ricardinho tá ele, ele era, o, era o vice de futebol essa campanha do Brasil é ele ele não estava ele não tava relacionado com, com a parte financeira tal ele pegou agora esses últimos depois que houve uma troca mas ele era do futebol mas todo mundo sabe é, que ele é um dirigente e que é, Presta o um serviço para o clube, porque nós fazemos as refeições lá no, no Cidadela. Isso é público. Não, o Rogério, não, não todos os jogadores. Tu imagina com o salário atrasado. Agora vocês entendem porque eu falo em aluguel e em, em refeição. Né? Porque se der um probleminha no salário, o jogador tá tranquilo no aluguel e na refeição. Se não tivesse as refeições, tu imagina o pessoal com um pouquinho de problema financeiro, se ele não tivesse a refeição. Então o jogador fazia almoço e janta lá. É público isso. Né? E nos ajuda muito. E eu mesmo peço, Ricardinho, eu preciso lá do, do restaurante. Obviamente que se aparecer um outro local melhor localizado é, com, a, com a mesma qualidade de comida que possa abrir ó eu quero a janta às 5, 5, eu quero a janta à meia noite meia noite tal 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 é, que o jogador possa chegar a hora que quiser tal e ainda mais barato nós vamos trocar de restaurante mas não é o caso né ou se o clube fizer um refeitório tu está entendendo mas é público e notório eu acho que quem assumir o clube o novo presidente, o, os, os vice. A primeira pergunta que vocês têm que fazer para quem assumiu o clube: Você presta serviço para o clube? Você prestou ou você vai prestar serviço para o clube? Você, tá sendo, você quer ser presidente, você quer ser vice financeiro, vice administrativo, vice disso, vice daquilo? O clube deve alguma coisa para você? Essa é uma pergunta que, que, que vocês têm que fazer. E não tem problema em prestar serviço. Estou dando o exemplo do Ricardinho. Vem cá, nós vamos comer, 30 pessoas vão almoçar, 30 pessoas vão jantar de graça, tem que pagar. Mas isso é todo mundo sabe. Não é isso? Todo mundo sabe que eu trabalho e recebo. Se a gente encontrar uma solução melhor e mais barata, mas todo mundo sabe. Que, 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 que tem essa prestação de serviço. Mas isso tem que ser com todos os dirigentes. Qualquer um. Amanhã, tem, depois, tem eleição para presidente aqui. Aí se, aparece cinco candidatos. A primeira pergunta: Você prestou serviço para o clube? Você presta? Prestará? O clube deve alguma coisa para você? Qual é o problema de, de dizer se sim ou não? Ah? A segunda pergunta, uma hipótese. Uma hip... O clube deve. O cara prestou serviço. O clube deve. Uma hipótese. Tá bem, você vai ser dirigente. O clube deve para você. Tá. Mas não é hipótese, você está disputando uma competição e você tem X de dinheiro lá. E você tem que escolher entre o salário dos jogadores, dos funcionários, da comissão técnica, tal, ou a sua, aquilo que o clube deve para você. Qual que você vai escolher? Qual que você vai escolher? Entende? E, e, e isso é, isso sendo claro e transparente, não tem problema nenhum, porque tudo são prioridades. Por exemplo assim, é que às vezes, às vezes você fala isso, o pessoal, não, o que oh, o dinheiro, não, tudo é, é normal, tudo é legal. Por exemplo, assim, eu tenho um dinheiro que eu estou reservando para pagar a minha prestação do carro, ok? Certo? E aí quando eu for pagar a prestação do carro, eu me lembro, puxa, tem a prestação da casa própria. Aí eu pego, em vez de pagar a prestação do carro, eu pago a prestação da casa própria. Qual é o problema? tem algum problema nisso não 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 tem nenhum problema entende olha tem o um dinheiro para o salário por exemplo mas foi para pagar o Rogério foi para pagar os fornecedores foi para pagar alguma coisa não tem problema mas diz para onde só isso não há, não há nenhum pro... qual é o problema de eu, de eu ter uma prioridade e depois lembrar que eu tenho uma outra qual é o problema gente mas é muito bom os dirigentes. Do Ricardinho, a gente sabe. Pô, e olha. É barato. E tu imagina os jogadores agora com dificuldade financeira sem ter o restaurante. O restaurante não salvou. O restaurante não salvou. Né? Então, assim. Você, vai, você é dirigente, vai permanecer? Ok. Você é dirigente vai querer pegar o Brasil? O clube deve alguma coisa para você? Qual o serviço que você presta para o clube? Ah, eu não presto, mas um parente seu presta? Por exemplo, assim, o Rogério. Ah, meu irmão trabalha na lojinha, o sócio meu irmão trabalha na central de sócio. Meu irmão trabalha. Estou né? dando um exemplo do meu irmão, que meu irmão de vez em quando vem assistir o um jogo, vocês conhecem ele, né? Tu tá entendendo? Não tem problema. Só o... o irmão do Rogério trabalha lá, sei lá, no sócio. Tinha dois mil quando ele chegou, agora tem 8 mil. Porra! Vamos! Não é isso? Então, tudo que for claro, está tranquilo. Então, assim, para os futuros dirigentes ou para os atuais, o clube deve alguma coisa para você? Você fez algum serviço que o clube deve? E, em caso de dever, numa, numa, numa situação hipotética, entre o salário e aquilo que. O, qual vai ser a sua opção? Né? Rogério. É... Pessoas de dentro do clube, né, até a gente vê na internet torcedores, eles querem saber uma questão específica envolvendo finanças e direção do clube, que diz respeito à cota, às cotas né, que o, o elenco conquistou pela participação na Copa do Brasil. A pergunta que eu te faço é, é: tu, como treinador, ficou sabendo da destinação desse valor? Sabe de algo concreto? E, se sim, o quanto isso pode ter prejudicado e feito o clube atrasar os salários e ter desencadeado toda essa situação que temos visto nos últimos meses, principalmente? Não, mas, mas aí, porra, guarda, tem como guardar essa pergunta para os dirigentes? Eu não sei, eu não sei. Não tenho a ideia, nunca, nunca me meti. Rogério, tu está falando de, de assuntos financeiros. Não, o que eu estou falando aqui não é do Brasil, é de qualquer clube, é de qualquer empresa, eu não estou falando do... do... Eu só estou dando o um exemplo do, do Brasil, entendeu? Não, eu não tenho a mínima ideia, não me envolvo com nada, não tenho a mínima, a mínima ideia. Mas existe pessoas competentes para responder isso. Talvez o que gera esse tipo de pergunta é que as pessoas demoram para responder, não é isso? É, então, então, eu acho que, que é simples. O, eu acho que. Eu acho que o Brasil vai para frente. O Brasil tem um grande potencial, o um clube gigantesco. E não é só questão de grana. É fazer as perguntas certas. O Brasil sabendo, o torcedor, o sócio, o conselheiro, só sabendo fazer, sem precisar de dinheiro, Luiz, só sabendo fazer as perguntas certas já ajuda muito. O senhor vai ser, o senhor vai ser dirigente do clube porque gosta do clube. Ou porque o clube deve alguma coisa e talvez isso faça com que você tenha uma né, maior possibilidade, né? enfim. Isso é uma pergunta, gente. Vem, vem um cara aqui e, e constrói um CT do bolso dele. Fez um CT e, e, e vai, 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 vai cobrar do clube aos poucos. Tem alguma coisa errada nisso não? Não, não tem, desde que seja claro, transparente, entende? E que seja, eu vou pegar nesse. A... Não tem problema, gente. Não, eu não estou falando, não estou falando nenhum problema. Não tô desconf... não tenho desconfiança de nada. É que você tem que saber as prioridades. No momento que você não deixa claro isso, pode. Não, não tem problema nenhum. Não tem problema, gente. Tinha um dinheiro aqui para pro salário. Cara, mas precisou para outra coisa. Qual é o problema? Não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. Não vejo problema. Não vejo problema em você é... pagar a comida do restaurante. Cara. Mas vem cá, mas tem que pagar. Qual é o problema? Não há nenhum problema nisso. Mas é bom deixar claro. Você, dirigente... Você, pra, qual, você faz um serviço para o clube qual? Porque existe a, a questão de. Tem contratos que tem a questão de ser, ser confidencial ou não. Tal. Então não estou né, não, não, não falando em valores. É falar assim, eu presto. Não, não, eu, não, eu, não, eu falei que eu recebo aqui. Eu não disse quanto é que eu recebo. Eu disse que eu ganhei premiação. Eu não disse quanto eu ganhei, porque isso é confidencial. Eu não disse quanto é que sai lá não sei o que do restaurante. Não, não precisa se falar em valores. Mas o dirigente precisa dizer, eu presto serviço para o clube. Qual é o problema? Ou eu prestei serviço para o clube. Eu sei de um monte de, acho que a maioria, um monte de dirigente aqui do Brasil, que ajudou o Brasil, que colocou dinheiro. Ah, o Rogério contribuiu, que contribuíram muito mais do que eu. E não e não recuperaram esse dinheiro, entendeu? Muita gente colocou dinheiro. Não vai pensar, ah, o dirigente isso, o dirigente. não, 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 não. Dirigente, às vezes ele, nossa, ele adoece. Mas muito dirigente. Muito dirigente colocou dinheiro no clube, ajuda, porque às vezes, puxa, precisamos pagar o salário, precisamos viajar. Vai lá, tira do bolso e depois não consegue recuperar. Tem muita gente boa, cara. Você está entendendo? Mas eu acho que tem que ser claro. Amanhã, depois, tem uma eleição para presidente. Eu vou estar lá em Porto Alegre vou ouvir vocês perguntar. Você que quer ser candidato, mas não é só o, ele, os vices, todos os vices, todos os funcionários. Tem que mas tem que perguntar para o treinador, quando for contratar um treinador, Rogério, você tem empresário? Sim ou não? Caso tenha, os jogadores que vão vir vai ser do seu empresário? Você tem que perguntar isso para o treinador, cara. Você tem que perguntar para o Luiz Fernando, Luiz Fernando, tem que chamar o Luiz Fernando, botar ele aqui. Luiz Fernando, você contratou... Você que negociou 30 jogadores esse ano. Como é que foram essas negociações? Você pagou comissão para empresário? Ou você só combinou o salário e o jogador é que paga? Quando quando vier um novo gerente aqui, vocês você vão pagar comissão para empresário? Tem que perguntar. Quando chegar um treinador aqui, tem que perguntar. Você tem empresário? Então, assim, não é só o dirigente. Para o treinador. Para o gerente, não é isso? Quando, e quando chegar um dirigente, você tem que perguntar, o clube deve alguma coisa para você? E qual é o problema dele dizer que sim? Sim, eu prestei serviço. Está vendo? Toda aquela reforma lá, fui eu que fiz. Qual é o problema? O problema é não falar. Então, assim, o, os problemas do Brasil é fácil de. Cara, eu vi que porra, é muito fácil. É só fazer as perguntas certas. É, Rogério, quais são os teus planos para o futuro? Tá, o teu. É, qual é o conselho, quais os conselhos que tu deixa aqui para uh, o Brasil? O que tu acha que pode melhorar? Aqui no clube, principalmente esses conselhos para os dirigentes do Brasil. bem, eu, eu não tô, eu não sou eu aqui dono da verdade, tá? Eu estou dando uma opinião e todos que estão me escutando podem discordar. Não, não tem nada de dono da verdade. Mas tu verdade. tem uma caminhada aqui dentro. Não, né? mas não sim, tu tem um envolvimento. E outra coisa. Deixar bem claro. Na minha opinião, todas as pessoas são honestas e corretas. Não é um problema de honestidade aqui, tá? Deixar bem claro isso, tá? Até que prove o contrário. Eu acredito em todo mundo. Às vezes eu acho que o futebol evoluiu muito tá? e muitos dirigentes não acompanham. Muitos dirigentes ainda estão naquela assim, deixe esses caras sair. Não estou dizendo aqui no Brasil, estou dizendo de uma maneira geral, deixe esses caras saírem, eles colocam na justiça, lá o Rogério coloca o Brasil na justiça. Isso aqui vai ser há cinco, seis anos, eu não vou estar aqui. E vamos priorizar o que vem entrar para os próximos. Entendeu? Agora, por exemplo, assim, o futebol mudou. Nós jogamos um gauchão aqui. Nós jogamos um gauchão aqui. Que o torcedor assiste pelo celular de graça. Ele não precisa vir no estádio. Mudou o futebol, gente. Todos os jogos do Brasil, tu entra no aplicativo de graça, no celular, no conforto onde tu tá, no teu trabalho. Tu assiste na TV, tu bota ali no computador, bota na tela da TV, o, o Campeonato Gaúcho, a, a Série D, vários jogos são transmitidos. Você não precisa ir mais no estádio. Mudou o futebol. E às vezes o dirigente não entendeu isso. O que, que, é, que, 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 que é não entender? Por exemplo, assim. Por que, que eu vou. Nosso torcedor é fantástico. Né? Mas vem cá. Quantas pessoas deixam de vir? Porque estão, às vezes, porque estão no conforto da sua casa, eu vou lá no estádio, às vezes está frio, às vezes tem muito sol, às vezes não sei o quê. Não, mas e quando eu quiser ir no banheiro? Vai usar um banheiro químico. Certo? Banheiro químico é para assim, o estádio está em construção, um grande show. Mas nos últimos dois, três anos, sei lá, dois anos, o estádio do Brasil foi feito. Assim, mas foi construído banheiro ou não? Como eu vou sentar com uma pessoa, e essa pessoa vai falar de ó, oh, vou, vou fazer oito anéis aqui nesse, nesse estádio, vou construir um centro de treinamento, vou isso, vou aquilo. Se eu chego no Bento Freitas e tem banheiro químico. Está entendendo? Eu ofereço para o meu torcedor sair do conforto da sua casa, que ele pode assistir no celular, e se precisar, ele vai ter que ir no banheiro químico. O dirigente não percebe isso. O Brasil fez um estádio. Se você olhar lá para o outro, outro lado, embaixo da, da arquibancada ali, tem janelas e tem e tem Vamos. não foi colocado porta nem janela, foi colocado uma madeira ali, que às vezes até cai e tu vê o tem umas tem umas gradezinha atrás da goleira aqui, nas outras janelas não tem. A porta, não, não tem porta. Quanto é que custa uma porta? Sei lá, não tenho a mínima ideia. 300, 400, 500, 600 pelo. Tu faz uma campanha, tu coloca a porta em todos. Não tem. Então, o dirigente, ele não percebe as coisas mais básicas. Ele não percebe as coisas básicas. Olha onde é que está o banheiro químico na social. E esse cara. É capaz de você fazer uma, uma entrevista e dizer, não, inclusive tem um cheirinho lá, tal, você tem que ter, ter muitas vezes está embaixo da arquibancada, às vezes a luz está pouca, a água, você tem que usar o banheiro, lavar a mão. Você consegue entender que o dirigente, para pensar grande, ele tem que pensar na, nos detalhes menores? Eu sou treinador, eu fico olhando assim, será que eles não estão percebendo? Que, que, que você tem que, que hoje o torcedor, para vir no estádio, ele tem que se sentir confortável. Nós não podemos ficar fazendo... O clube não pode... Eu estou falando porque eu estou saindo. Eu, como eu falei, eu, eu quero deixar ideias. Eu, eu vou sair. Mas se eu deixar algumas ideias, né? não é isso? Se eu deixar algumas ideias, qual é o problema? É? As pessoas podem discordar. Mas. Tu não percebe, que. O... Aí é o que eu falo do dirigente. Eu estou falando de uma maneira geral, não é só o Brasil. Tu não percebe que tem que parar de fazer videozinho é, emocionante, que o nosso torcedor vai chorar? Aí, ah, vamos fazer um vídeo que. E se cair uma bomba no, no Bento Freitas e explodir tudo? Cara. Para emocionar. Não. Faz, ele, faz o, o acesso ser rápido no Bento Freitas. Faz banheiro. Oferece boas condições para o sócio. Oferece boas condições para o teu, para o teu torcedor. Tu está entendendo? É isso que muda um clube. Paga em dia. É isso que muda um clube. Mas o dirigente, cara. Ele não se prepara. O futebol mudou. O, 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 as opções, as opções de, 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 de lazer que não sejam um jogo de futebol, mas são muitas. E o torcedor tem que saber tudo. E, aliás, eu vou dizer para o nosso torcedor: não abandone o clube. O sócio. Segue, segue, se pudesse associar mais, se associar mais, mais, a o clube é muito grande. O, o Rogério passa, o problema não é, é treinador, os dirigentes passam. Como falou, ninguém é maior do que, que o clube. Entendeu? Aproveitem. O, o, hoje o torcedor precisa muito do sócio. E não está falando tá o falando, cara que vai sair. Mas eu, quando eu cheguei aqui, eu disse: cara, o Brasil parou lá em agosto ano passado, o sócio pagou agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, sem jogo. O torcedor sustenta o clube. O torcedor agora fez várias ações, vendeu adesivo, teve excursão virtual. O torcedor é fantástico. Ele só quer um clube um pouquinho mais organizado. Ele quer saber assim, cara, a minha mensalidade vai toda. Eu vou pagar a mensalidade. Fica tudo para o Brasil. Ou fica 10% para cá? 10%, não tem problema se ficar, fica. fica 10% para o Rogério, não tem problema, isso é do jogo, não tem problema. Isso não, não é normal, mas sabe. Eu vou comprar uma, uma, uma camisa ali na lojinha do clube, tá? Todo o dinheiro da, que eu paguei vai para o clube? Não. Vai 90%, vai 80%? Vai 5%? Porque aí eu posso, se eu souber que vai mais para o clube, eu vou comprar ali. Certo? Mas isso, vocês perguntem para os dirigentes. Vocês botem eles aqui e perguntem. Mas não é esse dirigente o atual, eu não estou falando desse, daquele, do que tal, do que saiu, não estou falando, estou falando geral, vamos combinar que o Brasil, é, não estou falando específico, não estou falando de ninguém, entendeu? Agora, eu me preparo como técnico, eu sou técnico de futebol. Ó, oh, Rogério, tu vai ser o gerente, presidente, nem, nem vê que esse papinho aí é só como gozação. Eu sou técnico de futebol, eu me preparo, eu estudo. Você vai ver o meu time jogando, Rogério, mesmo com pouco investimento, estou achando o teu time melhor tecnicamente jogando mais do que na, nas tuas outras passagens. Porque eu estudo, eu vou lá, eu faço curso. O dirigente precisa se atualizar também. O dirigente tem que sentar, parar e pensar só um pouquinho, cara. O que, que nós of estamos oferecendo para o clube, para o torcedor? Não sei quando é que foi terminado o estádio aqui, mas vem cá, mas não... Nós vamos ficar com um banheiro químico até quando? Torcedor... Então, assim, se o dirigente não percebe isso, ele não percebe nada. Está entendendo? Ele não, ele... Eu estou dizendo algumas coisas aqui que vocês vão entender, e o torcedor nosso vai entender sobre o Tony, sobre o Gustavo Papa. Eu queria que o, que o dirigente entendesse isso. É. Que o dirigente entendesse que se o clube se organizar, ele vira uma potência. Eu não estou desanimado, eu não estou frustrado, ah, veio, não. Eu, pelo contrário, eu vou sair pensando assim: cara, esse clube tem solução. Mas façam as perguntas certas. Quando entrar um dirigente aqui, pergunte para ele: o clube deve alguma coisa para você? Ou para um parente seu? É fundamental essa pergunta. Por favor, eu, eu sei que para vocês é. Quem é que vai ser o treinador? Quem é que vai ser o gerente? Isso, para nós, para nós que eu digo, para o clube, nesse momento não é importante. Antes de perguntar qual é o próximo treinador, quem é o novo, novo gerente, quem é que vai ser o dirigente, perguntem para quem sentar aqui do dirigente assim: perguntem para eles assim. Esses jogadores que trabalharam em 2023, vocês conseguiram bancar? pagar esses caras que lutaram para ter o clube ter credibilidade, entende? Às vezes não, vou falar para o nosso torcedor, não precisa, não se preocupe com o próximo treinador. O treinador vem toda hora, sai o Rogério, entra outro, entra outro, entra outro, entra outro. O que precisa o clube é se organizar. Se fizer as perguntas certas, talvez não precise de tanto dinheiro. Alguns dirigentes, Rogério, muitas vezes que a qual eu conversei, no off eles me dizem e eles reclamam que tu expõe as verdades do Grêmio Esportivo Brasil. Verdades, como tu tem colocado agora, dura em relação aos dirigentes, que é, não sabem administrar um gigante. O torcedor do Brasil. E isso desagrada alguns dirigentes e certamente é, dói neles a verdade. Isso é o lado do dirigente, o lado do torcedor, que sempre ressalta o ideal que um dia gostaria de ver Rogério Zimmerman presidente do clube. Mas, no novo futebol, falando no, na modernidade, como tu bem colocasse, existe hoje SAF. E falando em hipótese, em mundo ideal, caso aquela grande empresa da Serra Gaúcha, que tem um clube de futsal, e os dois irmãos resolvessem investir no futebol e, quis, que, e olhassem para o Grêmio Esportivo Brasil, o Rogério poderia um dia voltar ao Brasil como um executivo, num Brasil SAF, num Brasil diferente? Eu sou treinador de futebol. Ponto. Tá? outra coisa a questão não é o Rogério é o, é o, é o Brasil não, não tem nada a ver esse, esse clube é Fantástico se, se, no, se, assim, ó. se primeiro, é assim primeiro se o dirigente achar que eu exponho eu, ele, não, ele não tá ele tem razão Puxa, isso aqui não é expor o que quer claro ele tem, ele tem razão Agora, eu não posso ver jogador saindo daqui sem saber se vai receber, tendo que fazer uma. Pra, tem jogador que precisa pegar avião. Não, e por isso que eu estou saindo, por não concordar. Então, quem tem que sair sou eu, eu não concordo. O que eu não posso é falar tudo isso e ficar. Eu vou sair. Se eu não concordo, eu saio outra vez eu não concordei, eu saí. Então, assim, eu não tenho problema de falar. Eu estou pensando que isso aqui vai ajudar o Brasil para. Vai ser duro, é duro ouvir isso. Mas o Brasil, os outros não falam, não falam, não falam, o Brasil está cada vez pior. Talvez se alguém tivesse falado antes. Na, na verdade? Então, eu não tenho problema nenhum. E, e, e eu dou o direito, do, não só do dirigente, como do torcedor, discordar do que eu estou falando. Eu sei que eu falando isso, eu fecho porta para um monte de clube também. Eu, como profissional. Mas eu gosto do Brasil. Entendeu? E eu acho que a gente tem que ser claro. Eu venho aqui para o Brasil, gosto demais, amo demais. Mas eu, eu venho pelo salário também. Eu venho pela premiação também. Eu sou profissional. Qual é o problema de dizer isso? Né? Não tem problema dizer isso. A gente tem que ser claro. O dirigente também tem que dizer isso. Se ele, por acaso. Né? Não tem problema. Isso é, isso é... Pô, Qual é o problema, Tio? Mas a questão, para mim, a SAF não vai resolver problema nenhum. Antes, o problema do futebol, ah, quando o futebol virar empresa, profissionalizar, não tem. Se profissionalizou, virou em várias empresas e quebra igual, empresa quebra igual. SAF não vai resolver o problema de ninguém. Tá? Não, não resolve. Por quê? Porque é, são pessoas que trabalham. O nome pode ser SAF, mas são pessoas que trabalham. Então, assim, futebol, por exemplo, lá o Criciúma não é a SAF. Está muito bem, obrigado. Está com 15, 16, 17 mil sócios. tá em dia. Tem centro de treinamento. Estou falando com uma cidade parecida com Pelotes, tal. E às vezes ele está mal, às vezes ele está bem. Depende das pessoas que estão naquele momento. O Brasil é a mesma coisa. Então, assim, qualquer empresa, qualquer clube, você tem que ser competente. Né? E eu estou falando geral, pelo amor de Deus. Competente e honesto. Ok? Porque se você não for honesto, vai dar problema. Qualquer empresa, se você não for competente e for honesto, vai dar problema. Não, pode ser SAF ou não. Todos os clubes vão virar SAF lá na Série A. Vão, esquece o Brasil. Quatro SAF vão cair. Tem a SAF Botafogo e a SAF Vasco. A SAF não é a solução porque todos os clubes viraram SAF. Quem são os jogadores que vão jogar nesses clubes? Os mesmos que os atuais. Quem são os gerentes que vão, vão trabalhar na SAF? Os atuais. Não é isso? Quem são os empresários que vão conversar com o pessoal da SAF? São os atuais empresários de jogador de futebol. É as mesmas pessoas, gente. É as mesmas pessoas, é o mesmo gerente, é os mesmos técnicos. Todo mundo virou SAF no Brasil, mas são os mesmos técnicos. Pode pegar o cara lá de fora, mas é, é, são os mesmos técnicos que estão agora, são os mesmos gerentes de futebol. O cara da SAF lá vai, vai buscar um cara do futebol, do meio do futebol. É, vai escolher algum gerente aqui, vai escolher, escolher algum treinador aqui, vai escolher os jogadores daqui. Ou seja, é os mesmos, é as mesmas pessoas. Com outro nome. Ah, Rogério, se for mais controlado, se for mais organizado. Mas precisa ser SAF? Se tu tem uma, a tua empresa, tu, vai, tu, tu, tu não pode fazer o controle dela? Tu precisa virar SAF? Né? É uma sociedade anônima, uma coisa, um isso ou um aquilo. Cara, organizado tu pode ser. Pô, vem a SAF, tá bem? Mas o Brasil tem mais de 100 anos. Brasil, qualquer outro clube precisa ser organizado. Não depende do nome se é SAF se não é SAF. Tem que ser pessoas corretas, pessoas competentes em cada área. E mesmo assim é um jogo. Você pode não ter sucesso, mas, mas, mas você vai manter a questão financeira. Aí é, o resto é jogo. Alguém vai cair, mas Precisa virar SAF? Quando o Brasil virar SAF, eu vou fazer um banheiro? Pre precisa virar SAF para tu sa Agora viramos SAF. Olha gente, vamos dar atenção para o torcedor, para o torcedor é, não ficar em casa. Precisa virar SAF para saber isso? Não, não precisa. Né? Não estou dizendo que se virar não vai melhorar, mas precisa, para tu saber o óbvio? Não, não precisa.